mãos na cintura. Partiu o argentino contra, bateu! Gol! Lançamento para o Conca, Márcio saiu do gol. Conca driblou. Conca dominou, linda a bola pro Alan, adiantou muito, foi no fundo, tentou bater cruzado, Marcelo, a bola passou, gol! Conca na cobrança do escanteio, subiu o gol! Bola, chegou na área, gol de cabeça, olha o Conca livre, é gol! Aí do Conca cobrando o escanteio, a bola veio viajando, o desvio de cabeça na pequena área, o gol! A devolução, olha o gol, olha o gol! É! Bom, primeiro tempo ataque, aí você vê o ponto. Linda bola pro Rodrigo, uma chance, bateu! Gol! E aí você vê o ponto, chega até o fundo, faz o cruzamento! Conca pra cobrança, de pé esquerdo.